Bem-vindo, Aquário. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 30 de junho de 2024 em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Hoje é um dia de muita clareza e revelação para você, Aquário. As estrelas e seus guias espirituais estão enviando uma onda de energia positiva que o ajudará a obter respostas e soluções para as perguntas que tem feito. Você recebeu as cartas As de Paus e As de Espadas, indicando que está prestes a ter um momento eureka. Esteja você procurando iniciar um novo negócio, encontrar sua alma gêmea ou receber uma promoção no trabalho, as respostas estão a caminho. Seus anjos estão guiando você para vibrar em uma frequência mais elevada. Este é o seu único dever neste momento. Manter uma atitude positiva e aumentar a sua energia. Pense em grandes mentes como Einstein ou Da Vinci, que receberam suas grandes ideias do campo quântico. O mesmo reino místico e espiritual que está à sua disposição. Downloads de sabedoria e clareza estão sendo enviados a você a partir deste campo quântico. Portanto, esteja aberto e receptivo. Quanto ao amor, as cartas do julgamento e do 4 de paus sugerem que um momento monumental e uma grande celebração estão em seu futuro próximo. Pode ser uma proposta de casamento, um noivado ou alguma outra celebração significativa. Para que isso se manifeste, é importante que todos os dias você incorpore uma atividade que lhe traga alegria e felicidade. Pode ser algo tão simples como saborear uma xícara de café no seu local preferido, reservando um momento para realmente saborear e apreciar o aroma e o ambiente. A chave para manifestar seus desejos está no alinhamento. A carta da sacerdotisa e do mago incentiva você a visualizar regularmente o resultado desejado. Isso significa que você precisa entrar no quinto plano de existência, onde não existe tempo nem espaço, apenas vibrações puras. Visualize o que você deseja, seja uma promoção ou encontrar sua alma gêmea, e repita essa visualização até que se torne uma realidade palpável para você. Lembre-se, Aquário, que é vital confiar nos seus instintos. A lógica pode levá-lo tão longe, mas é a sua intuição que o guiará em direção aos seus verdadeiros desejos. Se você alguma vez se sentir indeciso ou inseguro, reserve um momento para escrever o que está sentindo e conecte-se com o seu eu superior. Este exercício de escrita automática pode ajudá-lo a liberar bloqueios e aumentar sua confiança. Finalmente, novos começos estão no horizonte para você. As cartas sugerem um novo emprego, mudança ou até gravidez. Essas mudanças positivas virão quando você estiver pronto e alinhado com o seu verdadeiro eu. Sua afirmação para hoje é: eu me imagino vivendo minha vida ideal. Escreva essa afirmação nos comentários. Sinta-a profundamente e observe como ela transforma a sua vida. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. A estrela. Hoje, Aquário, comece com a poderosa energia da estrela, sua carta representativa no tarô. Esta carta traz esperança e renovação, indicando que um desejo profundo que você guarda em seu coração está prestes a se manifestar. Neste dia, você se encontrará cheio de otimismo e luz, preparado para receber as bênçãos que o universo tem para você. 8 de ouros. No seu trabalho e na vida pessoal, o 8 de ouros reflete sua dedicação e esforço constante. Você tem trabalhado duro, aprimorado suas habilidades e perseverado apesar dos desafios. Hoje você verá os frutos desse esforço, pois será reconhecido pelo seu comprometimento e terá oportunidades de avançar ainda mais em seus projetos. As de Copas. O As de Copas traz consigo uma torrente de emoções positivas e novas oportunidades na esfera emocional. Pode significar o início de um novo relacionamento ou o fortalecimento de um já existente. Esta carta sugere que hoje é um dia perfeito para abrir o coração e compartilhar seus sentimentos com quem você ama, permitindo que o amor flua livremente e enchendo sua vida de alegria e satisfação. 10 de paus. No entanto, o 10 de paus indica que você tem carregado uma carga muito pesada, tanto emocional quanto fisicamente. É crucial que você reserve um tempo hoje para se libertar desses fardos desnecessários. Aprenda a delegar e confiar nos outros, permitindo que você se concentre em suas próprias necessidades e bem-estar. Esta liberação lhe dará a energia necessária para continuar avançando. A carruagem. Finalmente, a carruagem impulsiona você para frente com determinação e sucesso.
Esta carta sugere que qualquer plano ou projeto que você empreender hoje estará no caminho certo. Se você tem viagens ou movimentos importantes na agenda, tudo fluirá de forma positiva. Mantenha o controle e continue seu caminho com confiança, sabendo que o universo está ao seu lado. Hoje, Aquário, um dia de grandes avanços e conquistas o espera. A estrela ilumina o seu caminho, trazendo esperança e a promessa de que os seus desejos mais profundos estão prestes a ser realizados. Sua dedicação e esforço com o Oito de Ouros serão recompensados, enquanto o As de Copas abre você para novas e emocionantes possibilidades no amor e nos relacionamentos. Apesar do peso que você carrega com o Dez de Paus, hoje é o momento de se libertar e delegar responsabilidades. Finalmente, The Chariot garante que qualquer caminho que você escolher será repleto de sucesso e movimento positivo. Aproveite este dia cheio de abundância e bênçãos. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte. Mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje é um dia promissor para suas finanças, Aquário. As cartas, As de Paus e As de Espadas indicam que você receberá clareza mental, que o ajudará a tomar decisões sábias em relação a seus investimentos e economias. Este é o momento perfeito para rever suas estratégias financeiras e considerar novas oportunidades que possam surgir. A energia está a seu favor, então não hesite em confiar na sua intuição. Seus guias espirituais estão lhe enviando sinais de que uma mudança positiva está a caminho. Se você está pensando em iniciar um novo projeto ou negócio, agora é a hora de agir. O segredo é manter uma vibração elevada e positiva, que atrairá prosperidade e abundância para a sua vida. Lembre-se de que a manifestação é a arte do alinhamento. E quanto mais sintonizado você estiver com seus desejos, mais rápido eles se materializarão. A história de grandes mentes como Einstein e Da Vinci, que receberam as suas ideias inovadoras do campo quântico, ressoa hoje em dia. Da mesma forma, você receberá ideias e soluções práticas deste reino espiritual. Fique aberto a esses downloads de sabedoria, pois eles podem orientá-lo em direção a novas maneiras de gerar renda passiva, como investimentos na Amazon, canais no YouTube ou aluguel de propriedades. Além disso, é importante não colocar muita pressão sobre si mesmo. Às vezes, a melhor maneira de atrair sorte e abundância é simplesmente aproveitar as pequenas coisas que você ama. Reserve alguns minutos para desfrutar de um café, um passeio ao ar livre ou qualquer atividade que te deixe feliz. Essa prática aumentará sua vibração e, como resultado, atrairá mais oportunidades financeiras para sua vida. O tarô dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 30 de junho são 3, 45, 12, 16, 35, 24. Amor diário. Na área do amor, as cartas do julgamento e o 4 de paus sugerem que um grande acontecimento está para acontecer em sua vida amorosa. Pode ser um pedido de casamento, um noivado ou algum tipo de celebração significativa com seu parceiro. Este é um momento para aproveitar e preparar seu coração para receber e dar amor em abundância. Seus guias aconselham você a incorporar atividades que lhe tragam alegria todos os dias para manter essa energia amorosa. É crucial que você se concentre na vibração do amor e da felicidade. Cada pequeno gesto de amor e alegria que você incorporar em sua vida diária ajudará a manifestar a grande celebração que está por vir. Não subestime o poder de um sorriso, de uma palavra gentil ou de um gesto amoroso. Esses atos aparentemente simples têm o poder de elevar sua energia e atrair mais amor para sua vida. A intuição desempenha um papel fundamental em seus relacionamentos amorosos. Aprenda a confiar em seus instintos quando se trata de decisões importantes no amor. Se você sente que alguém tem uma energia incompatível com você, o melhor é seguir sua intuição e ir embora. A carta da sacerdotisa lembra que seus sentimentos são a forma como o universo fala com você, guiando-o em direção ao que é melhor para você. Além disso, não se esqueça de amar em todas as suas formas. O amor não se trata apenas de relacionamentos românticos, mas também de amor próprio e amor pela vida. Aproveite momentos de solidão, cuide de si e comemore suas próprias conquistas. Ao fazer isso, você não apenas melhorará seu relacionamento consigo mesmo, mas também se preparará para receber e dar amor de forma mais plena e significativa. No trabalho. No ambiente de trabalho, as cartas indicam que hoje é um dia de grande revelação e clareza. Esteja você procurando uma promoção, uma mudança de carreira
ou uma nova oportunidade, as respostas que você precisa estão chegando. Seus guias espirituais estão enviando downloads de sabedoria que o ajudarão a tomar decisões importantes em seu trabalho. Fique atento a essas mensagens e confie na sua intuição para guiá-lo. A chave para avançar em sua carreira é manter uma vibração elevada. Isso significa fazer atividades que te deixem feliz e te encham de energia positiva. Por exemplo, reservar alguns minutos para tomar um café antes de iniciar o dia de trabalho pode aumentar sua vibração e prepará-lo para receber boas notícias. Lembre-se de que o sucesso no trabalho não envolve apenas esforço, mas também estar alinhado com seus desejos e sua energia. Além disso, a carta da sacerdotisa e do mago sugere que você precisa usar sua intuição e seu poder de manifestação para atingir seus objetivos profissionais. Visualize o seu sucesso com clareza e repita essa visualização até que se torne realidade. Imagine seu chefe parabenizando você pelo trabalho bem executado ou recebendo o e-mail confirmando sua promoção. Essas visualizações o ajudarão a atrair as oportunidades desejadas. Por fim, não se esqueça de equilibrar o trabalho com o autocuidado. Às vezes é fácil se perder nas demandas do trabalho e esquecer de cuidar de si mesmo. Reserve um tempo para relaxar e recarregar as energias. Isto não só melhorará o seu bem-estar, mas também o tornará mais produtivo e eficaz no seu trabalho. Saúde. Hoje é um bom dia para focar no seu bem-estar físico e mental, Aquário. As cartas aconselham você a reservar um tempo para atividades que lhe tragam alegria e ajudem a elevar sua vibração. Isso pode ser algo tão simples como passear ao ar livre, praticar yoga ou meditar. Essas atividades não só melhorarão sua saúde física, mas também seu bem-estar emocional e mental. A carta do 10 de Ouros indica que você está em um bom momento para fazer mudanças positivas em seu estilo de vida. Considere incorporar hábitos saudáveis à sua rotina diária, como dieta balanceada, exercícios regulares e descanso suficiente. Essas pequenas mudanças podem ter um grande impacto na sua saúde a longo prazo. Além disso, a carta do 5 de Paus e do Cavaleiro de Paus sugere que é importante não colocar muita pressão sobre si mesmo. O estresse e a pressão podem afetar negativamente sua saúde, por isso é crucial encontrar um equilíbrio entre suas responsabilidades e tempo para você. Pratique a autocompaixão e não seja muito duro consigo mesmo. Lembre-se de que a saúde é uma combinação de corpo, mente e espírito. Finalmente, a carta Novos Começos indica que você pode estar pronto para iniciar um novo capítulo em sua vida saudável. Pode ser um novo regime de exercícios, uma prática de meditação ou até mesmo uma abordagem diferente para o seu bem-estar geral. Mantenha a mente aberta e esteja disposto a experimentar coisas novas que o ajudem a se sentir melhor e com mais energia. Família e amigos. Quanto à família, as cartas sugerem que hoje é um dia para estreitar laços e desfrutar de momentos de qualidade com os seus entes queridos. O 4 de Paus indica que um importante evento ou celebração familiar está no horizonte. Este é um bom momento para planejar reuniões familiares ou atividades que reúnam todos. É essencial que você incuta alegria e amor nas relações familiares. Cada pequeno gesto de carinho conta, seja um telefonema, uma mensagem de texto ou apenas passar um tempo juntos. Esses momentos não apenas fortalecerão os laços familiares, mas também aumentarão a sua vibração e a de seus entes queridos. A intuição também desempenha um papel fundamental na dinâmica familiar. Ouça seus instintos quando se trata de tomar decisões que afetam sua família. Se você sentir que precisa ter uma conversa franca ou resolver um conflito, siga esse palpite. A carta da sacerdotisa lembra que seus sentimentos são um guia valioso nesses assuntos. Por fim, não se esqueça de cuidar de si mesmo no contexto familiar. Às vezes, as responsabilidades familiares podem ser esmagadoras. Por isso, encontrar um equilíbrio é crucial. Reserve um tempo para si mesmo e certifique-se de cuidar do seu próprio bem-estar enquanto cuida dos outros. Compatibilidade. Hoje, Aquário, você se sentirá especialmente compatível com Gêmeos e Libra. Esses signos de ar, como você, compartilham seu amor pela comunicação, intelectualidade e independência. Com Gêmeos, você pode esperar conversas estimulantes e uma conexão mental profunda. Este signo valoriza sua originalidade e perspectiva única, o que pode levar a uma colaboração criativa e emocionante. Libra, por outro lado, traz equilíbrio e harmonia à sua vida.
Este signo tem uma capacidade inata de compreender suas emoções e apoiá-lo em suas decisões. Juntos, vocês poderão desfrutar de atividades culturais, sociais e artísticas que fortalecem seu vínculo. A diplomacia e o charme de Libra podem ajudá-lo a ver as situações de uma perspectiva mais equilibrada e justa. Você também pode encontrar uma conexão especial com Sagitário hoje. Este signo de fogo compartilha seu amor pela aventura e exploração. Juntos, vocês podem embarcar em novas experiências e expandir seus horizontes. Sagitário aprecia sua mente aberta e disposição para experimentar coisas novas, o que pode levar a uma amizade ou relacionamento amoroso, cheio de emoção e crescimento pessoal. No entanto, é importante estar ciente dos potenciais desafios com signos como Touro e Escorpião. Touro pode ser mais teimoso e menos disposto a mudar, o que poderia criar atrito com sua natureza inovadora. Escorpião, devido à sua intensidade emocional, pode entrar em conflito com o seu desejo de liberdade e espaço pessoal. Apesar desses desafios, com paciência e comunicação aberta, você poderá encontrar maneiras de superar essas diferenças. Sua cor da sorte hoje. A cor preferida do dia para você, Aquário, é o azul claro. Esta cor simboliza clareza, serenidade e mente aberta. Incorporar o azul claro no seu dia pode ajudá-lo a manter a calma e a clareza mental, permitindo-lhe tomar decisões com confiança e serenidade.